Amanda, põe o menor volume possível. E também usar a fabricação de bombas. O líder da oposição pediu uma investigação internacional. Diz que não confia. Boa tarde. Boa tarde, Manuela. Boa tarde, professora. Oi. Para você entrar. Boa tarde, Davi. É de linda. Eu vou necessitar de mim. Boa tarde. Tudo bem. Bom dia! Um link novo? Ela mesma coloca. Ó. Dá pra ver, Oi. Oi, deixa eu falar com vocês. Fala pra mamãe e pro papai que o link que vocês entraram agora vai ser pra primeira, pra segunda e pra terceira aula. Tá? Mudou totalmente. É o mesmo link que eu vou dar para a primeira, segunda e terceira aula. Como é que eu não caguei? É o mesmo, tá? Esse mesmo de agora. Espera aí que a tia tá esperando. Eu falei que tem uma carne. Já tá aguardando os outros aqui, tá bom? Cauã, tá chegando. Cauã, quem mais? Deixa eu ver quem mais. Oi, Alda. Tia. Oi. Fala. Oi. Boa tarde, Cauã. Boa tarde. Foi errado. Não tem jeito de dar na aula. Muito bom. Boa tarde. Boa tarde. Valentina, boa tarde. Tá ouvindo a tia, Valentina? Ô, tia, eu já botei meu negocinho dos pais, viu? Já botei. Botei o cartãozinho já aqui. A cartolina e o gravatinho aqui. É um porta-caneta, João. Liguei, tá ligado? Combinado? João Lourenço tá entrando. Ai, que legal. Cauã também já pegou. Que legal. Eu estou vendo o microfone ali. O que que falou que a gente colocou? Certo. Não. Não. Meu tio, tá travando. Tá travando quando eu tento falar. Tá chegando. Travando, sim. Quer travar? Tá travando, é o meu? Oi, tia. Oi, boa tarde. Oi, tia, não tô te ouvindo. Oi, João Maurício, tudo bem? Sim. João Maurício? O quê, tia? Não tá me escutando, não? Vejam, como é que tá? Melhorou? Não, ativou. Viu aqui, ó. Viu, tá ativado. Tá travando! A sua voz tá falhando, Ivani. É a internet que tá ruim. Pra gente tá bom. É, a internet não está boa. Vocês estão me escutando ou só é o João Maurício? Perfeitamente. A sua voz tá falhando, não tá dando... O João te ouviu, velho. Ah, eu não te ouvi. Eu não tô em casa hoje, eu tô numa reunião com o... Eu não te ouvo, tia. Te ouço. Ô, tia, não tô em casa hoje. Isso só. Bom, Maurício, sai e entra de novo. Vê aqui o negócio, João. É, os outros amigos disseram que estão me ouvindo direitinho. Melhor. Oi, tia. Eu tô ouvindo.
você boa também. Boa tarde, Miguel César. Boa tarde, Miguel Henrique. Boa tarde, Júlio. Boa tarde. Tudo bem? Não está o João te escutar. Tudo, tia. Oi. Deixa eu ir aqui no bastão. João, está ativado o microfone? Ah, viu quando está assim, ó, aqui. Está sem ativar. Tá, depois busca essa só, não fica gravada na sala. Ai, a tia mandou uma mensagem para você. Ah, gente, é uma mensagem aqui, ó. Mensagem. No bate-papo. É para mim, ó. Tá vendo? Eu estou escutando. Sai e entra de novo. Pode ser a internet. Isso. Turma, deixa eu falar com vocês hoje. Boa tarde para vocês. O link. Boa tarde. Boa tarde. O link que a tia está usando agora nessa aula não vai mudar. Vocês vão usar esse mesmo link na primeira aula, na segunda aula e na terceira aula. Combinado? Beleza. Combinado, tia. Então fala com a mamãe. O mesmo link. Não é para mudar de link, tá? Combinado. Bom? Esse primeiro link vai usar nas três aulas. Tá bom? Melhorou agora. Tio, já assim, você sai e entra de novo, tá bom? Não falou nada. Você de novo, João? Você já sabe o que fazer. Aí, ó, a tia vai colocar uma mensagem para todos no bate-papo, tá? Então, mostra para mamãe. Travando! Entendido? O link de agora será usado nas três aulas. Mensagem aqui. Isso, para a mamãe saber. O mesmo. Vamos ao caderno de português hoje, que nós temos tarefa no caderno de português. E nós fizemos cabeçalho de matemática. Caderno de português. Começar o cabeçalho no caderno de português. Caderno de português. Davi, caderno de português. Manuela, caderno de português. Ô, tia, eu já fiz o caderno de português. Certo. Valentina já fez o caderno. Vem cá. Tia! Oi! Fala! João Maurício, pode falar! Não tô ouvindo, tia. Não tá ouvindo? Faz o cabeçalho depois. Se não tiver jeito, depois eu pego essa aula na internet para você. Faz isso.
Faz o cabeçalho. Deixa eu ver aqui. Bate o pé. É demais. Rapaz, é muito rápido. Não, eu gosto de você. Então, jogando, você vai pegar. Aqui, ó. Cadê a sua bola? Então, aí. Já paga aí. Já fez você mesmo, viu? Aqui você vai pagar. Essa é borra. Obrigado, devidamente. João Maurício, vamos fazer o cabeçalho de português. Não vai, eu tava fazendo com você, por isso que não faz. Como eu já tinha falado, não faz. Você tem que começar a escrever, João. Se você não escrever, você manda para mim quando você terminar. Se você não escrever, você vai ficar para trás. Vou falar para ela que ela vai adiantar a tarefa. Cara. Então vamos lá, cabeçalho de português, Turminha. Ô, tia! Ai, sim, é a atividade do leão, sabe? É, mas continua escrevendo. Deixa eu falar. Não, se você falar, você para de escrever. Ô, tia! Sim! Eu já fiz o meu cabeçalho, tá? Combinado, Valentina. Só aguarde um pouquinho que os outros amigos vão fazer. Professora Costa. Me espero. Olha, está todo mundo escrevendo também. Mas já terminou. Nossa. Certinho. Cauã, você já fez, amor? Tá fazendo. Eu tô fazendo. Certinho, tudo bem. Esse K minúsculo parece um R. Wilker, nosso tudo. Vai, Goiânia. Tá bom, muito bom. Tá funcionando? Tá funcionando? Uma atividade que tem. Pega a cola, cola a sua atividade. Essa aqui. Eu não consigo. Atividade do leão. Essa é a que eu não tenho do leão. Se não der tempo, você corre e deixa espaço. Oi? Você já me deu? Poxa. Consegue fazer? Depois não tem como, agora tem. Tem como colocar fone, tipo assim, você coloca o fone, tem um negocinho pra colocar fone no computador? Já acho que tem. É porque eu gosto de fone lá no... Tá, eu vou pra ver no banheiro, isso aqui. Tá fazendo um dia. Dá um tempo aqui no meio, não? A gente se substitui por alguma coisa. Não, não é não. Eu acho que sabe o que é. Você nem é aptidão, pode. João Lourenço.
Sim, aula. Você está me ouvindo, amor? Quando a tia Sim. fala? Sim? Sim. Você está no cabeçalho, amor? Sim. Não, então tá bom. Combinado. Olha, quando vocês terminarem, vocês façam um joinha para tia saber que vocês terminaram o cabeçalho, tá bom? Quando terminar, vocês fazem para tia um joinha, tá bom? Hoje tem caderno de português e tem caderno de matemática. Sim, como eu não tô em casa? Sim, Manuela. Fala. Tia, como eu não tô em casa? Sim, tia. Fala, Manuela. Eu não tô em casa. Aí no WhatsApp, meu filho... Eu tô falando. É, eu não tô em casa. Aí como no WhatsApp seu filho na escola disse que tem só uns cadernos, o meu pai pegou só dois pegou e os meus cadernos ficaram, os meus outros materiais ficaram. Meu pai só pegou dois livros, aí eu tô tendo que fazer o cabeçalho no livro, aí... Tem que escrever alguma coisa no livro do cabeçalho? Não, Manuela, você não precisa fazer o cabeçalho no livro, faz no caderno, quando você chegar em casa. É porque no aplicativo... Ela disse que não estão aparecendo, só aparece a tarefa de casa. Aí o que que acontece? Quando a tia fez o plano de aula, ela pensou que nós retornaríamos direto para a escola. Só que aí a gente não retornou para a escola. A gente retornou, mas com aulas virtuais. Aí o que acontece? O plano de aula que era para fazer na salinha de aula, vocês não têm acesso. Só na tarefinha de casa que vocês têm acesso. Mas não tem problema. Aí depois você faz essa tarefa, tá bom? Você me ouviu, Manuela? Não vou achar não. Deixa eu ver. O que você disse, tia? Peraí, a tia vai escrever lá no bate-papo para você, tá bom? Tá. Deixa eu ver. Só um borracho, Manuela. A gente pede para deixar os materiais arrumados. Tem que deixar tudo bonitinho. Terminei! Certo! Vamos esperar só mais um pouquinho, tá bom? A tarefa é de colar. A tarefa é de colar. Qual que é? É a do leãozinho. Qual que é a tarefa do leão? É uma tarefinha em folha. Qual a página, tia? Não, não, não é uma página. É uma tarefa em folha. Essa. Atividade em folha. Tia, eu não trouxe todos os materiais, eu só trouxe dois livros e o meu estojo. Combinado, meu bem, não tem problema não. Depois você faz a do caderno, tá bom? Tá. Seguinte, você acompanha, presta atenção em tudo, tá? Pra gente fazer em casa direitinho depois. Tá bom? Tá bom. Pode deixar, mamãe. Acompanha bem direitinho. Vai colorir, né? Vai colorir. Vai tocar no cabeçalho. Vai me escutar, né? Vai no cabeçalho. A gente fez o cabeçalho em casa, eu sei que é do cabeçalho. Então...
Então presta atenção, viu? É, você pode arrumar a borracha pra mim, tirar o pretinho. Professora, esse material que vai ser colado na folha, ele tá onde? Esse material é uma atividade que tá recortada, pequenininha. A sua esposa até me mostrou ontem. São atividades pequenas. Que é para colar no caderno. Aqui, ó. É essa tarefinha aqui, ó. Vou colocar nela. Tarefinha de folha de bolo que vai colar no caderno é essa. Agora tarefa, eu já fiz, né? Você tá adiantado. Mostra novamente, professora. Mas levanta mais um pouquinho. Eu não tenho essa. Essa tarefa está lá na escola. Ô, tia, não tenho essa. Tem que pegar lá na escola. Tá, Manoel? Tia, tá bom. Tá bom. Não gosto de brindar. Não, a gente não tá perto do... Alguém tá aí? Ô, tia, como não tem essa tarefa? A gente tá perto do aeroporto. Não preciso, né? São essas, professora? Peraí, eu vou ver. Mostra aí, Davi. Conta, mostra. Eu não estou vendo você. É, eu não vejo a imagem. Aí, isso, agora eu mostra vejo. Aí. Mostra para mim a tarefa. São. Dá para te ouvir, tia. É essa aí mesmo. Aí você acha a tarefinha do leão desse bloquinho aí. Acha a tarefinha do leão pra tia. Achou? Oh, ok. Encontrou? Achou, encontrou. Combinado. É essa tarefinha que eu quero que vocês encontrem. É porque nós iremos fazer essa. Primeiro o cabeçário e depois esta tarefinha, tá bom? Quem já terminou o cabeçário para a tia começar a tarefa? Cauã, você terminou o cabeçário? Sim. Davi também já terminou? Ô, tia, eu não terminei. Não dá para ver se escreveu um lá. Tia. Miguel, você já terminou? Já terminei, professor. Ok. Tô quase. Miguel Henrique, terminou? Tô quase. Miguel César, terminou? Miguel César, terminou? Depois a gente cola, né? Terminei, tia. Ok. Valentina terminou? Ô, tia, só que eu não tenho a folhinha. Tem que pegar aqui na escola, tá, Miguel? Fala pro papai, pro vovô, pra mamãe vir aqui na escola pegar, tá? Eles precisam vir na escola. Tá bom, tia. Certo? Combinado. Então, vamos pegar a tarefinha pra gente começar? João Maurício? João? João Maurício, você já me escuta? Tem mensagenzinho lá, não? Na conversa? Não. Tá, não. Você mostra pra ti. Você já fez o tarefinho? Não, mandei, fiz. Tá? Mandei, já fiz. Isso. Já fiz. Fiz fazer. Fiz aqui. Fazer, né? Fazer. Mandei para todos, agora deixa.
Vamos lá, fazer a tarefinha do Léo. Um, circule as palavras que começam com a letra L no trecho da música abaixo. O leão, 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 leão. És o rei da criação. Deu um pulo e era uma vez. Um cabritinho montês. Vinícius de Moraes. Vamos ao texto de novo. O leão, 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 leão. És o rei da criação. Deu um pulo e era uma vez. Um cabritinho montês. Vinícius de Moraes. Então, aí é o texto. É uma musiquinha. Número 2. Complete com lá, lé, li, ló ou lu. Então, nós vamos completar com lá, lé, li, ló ou lu. Certo? Deu um pulo. Manuela? Era uma vez como cabrinha. Eu te mando por escrita. Eu não te ouvo. Não te ouço. Leão, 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 és o rei da criação. E era uma vez um cabritinho. Já que você está conversando, vamos lá, Manuela. Lago, Manuela. Lago completa com qual sílaba? Lago. L-A-G-A. L-A. E vai formar lá. Então, aqui no lago, vocês vão completar com a sílaba lá. Eu tô no lugar que tem um lago, tia. Lago. Certo? Eu tô no lugar que tem um. Ó, que legal. Então, complete aí a palavrinha lago com lá. É, Davi Paiva. Davi Paiva. O que, tia? Completa. Manda por escrito, eu não te ouvo. Bule, bule. Completa com o quê? Você vai completar bule com o quê? Vem, Davi Paiva. Davi Paiva. L-E. L-E. O L e o E que faz lé. Deixa a tia ir pro próximo com o João Maurício. Ele vai falar pra tia, porque ele escuta no bate-papo. Completa. A tia. A sílaba. Bom, Maurício, você vai completar a menina. João Maurício, pronto? Abre a tia, te leva pra da menina. Quer dizer aqui, ó. Lia, escreve aqui, Lia. Como Lia. É, menina? Aqui perto do... Tia, aqui perto do... Tia, do aeroporto. É muito legal. Lia. Eu tô perto do aeroporto. Não, assim, do não, é a sílaba. Lia, não é tudo junto. Ah. A tia, sílaba é... Escreve, Lia. Aeroporto, a sílaba é... Sabia, tia? Tia Ivanir. Oi, Manuela. Lídia. É a boli da minha, a sílaba boli. Isso, João. Sabia? Isso, a sílaba é a palavrinha li. Certo? Certo, muito bem.
Agora eu posso pregar na página? O aeroporto é muito legal. Você tirou até a tarefa. Deixa eu colocar lá. Ô, tia, é aquele bali. Isso, certo? Agora, quem vai completar para mim vai ser o Miguel César. Cadê o Miguel César? Miguel César, cadê você? Eu estou aqui, tia. Completa para mim a sílaba de galo. Qual é a sílaba que falta? Lá. Lá. L-O. L-O. O quê? Alan Cândido. Qual é a sílaba que está faltando em lua? Cauã Cândido, qual é a sílaba que está faltando em lua? É a sílaba? Lu. Isso mesmo, muito bem, é isso mesmo. Parabéns para vocês, turminha. Então, completou com lá. Bule completou com lé. Aí nós temos Lia, completou com li. Galo completou com... Hoje você tá em qual letra? Lua completou com Lu. O Maurício tá perguntando pra tia. Não mandou. Tá perguntando a tia. E a tia tem que falar no... Mudou de papo. Viu? Lago tá até grão, falei. Para nem vou nervoso, meu amor. Adivinamente. Viu o lago é? Oi, tia, você viu o lago? Não, eu não vi, amor. Não. Gente, deixa eu dar um recadinho. Agorinha vai acabar a nossa aula. E aí vocês vão se tornar no meio... Ah, se vale. Eu te li, Jadinha. Entrar no próximo link. Não é para entrar no próximo link. Quem falou que é o próximo link? Entrar. Isso, Valentina, ficou legal. É para entrar onde? Quando acabar a aula, vocês vão retornar no mesmo link. Tá bom? Continua. Professor, olha o meu. Isso. Ó, peraí que eu vou olhar direito. Peraí, fica mais próximo. Isso, certinho. Quem quiser ir pintando, pode ir pintando. Sim. Aproveita. Aproveita e escreve o coqueiro aqui, ó. Oi, tia. Oi. Eu já fiz tudo. Combinado. Vai pegar bem. Tudo pretinho. Aqui onde eu tô, tia. Ô, tia, sabia que aqui onde eu tô tem um monte de gatinho? Ok, meu amor. Manuela... Aí, não esquece, viu? Agora ia voltar no mesmo link, tá bom? Tá bom, tia. Pode deixar. Memória boa é aqui. Combinado. Um monte de gatinho bem fofo, né, tia? Pois é. Bom, então agora, deixa eu ver. Quem terminou, faz um joinha pra tia. Terminou? Faz um joinha. Miguel, terminou? César? João Lourenço, terminou? Terminei, tia. João, não, ainda. De perto o avião é bem grande. Ô, meu joinha. Terminou também. De perto o avião é bem grande. Ah, meu amor, certo. É as sete maravilhas do mundo. Ô, tia, não terminou o cabeçalho. Certinho. Quem não terminou o cabeçalho? Quem não fez o cabeçalho ainda? Professora, meu joinha. Eu ainda não fiz o cabeçalho, tia. Lourenço, você que não fez o cabeçalho?
Não. É o João, Ivani, mas se não der tempo, depois ele termina, não tem problema não. Mas ele conseguiu fazer a tarefa? Sim, sim, fez. Ah, sim, porque depois ele termina, então. Obrigada, Tânia. Bom, eu que agradeço. Tânia, quando terminar essa aula, nós vamos retornar no tempo, tá bom? Ah, tá. Beleza, então. Professora? Eu também. A segunda que vem, eu coloquei só o link para ficar mais fácil para a gente. Fala que você quer mostrar seu joinha. Turma, a próxima tarefa agora é no livro de imagem. É isso mesmo, Valentina. Agora é colar, tá bom, Valentina? Licença, tia. Eu vou comer agora, tá? Agora nós vamos pegar o livro de letra. Eu não comi em casa, tia. Combinado, Manuela. Livro de linguagem. Todo mundo agora com livro de linguagem. Este, ó. Livro de linguagem. Oi. Professora, qual é a página? Página 101. Esse aqui. É o livro de português. Ô, tio, já fiz essa tarefa? Ah, que bom. Hoje, nós vamos para a página 102. Página 102, tá? Página 102. Página 102. Tá. Qual livro? De português. De linguagem. Página 102. Não é do... Vamos trabalhar a linguagem. Página 102. Página 102. Certinho, turma? Ó, o link que vocês vão usar é o link que vocês estão usando agora nessa aula, tá bom, turma? Ô, tia! Sim, fala, Valentina. A gente fez esse ontem. Não, não, não fizemos não, Valentina. Essa não. Vamos lá? 7. Ligue corretamente para formar frases de acordo com o texto. Letra A. O macaco pula e bate. Ele bate na bola, na mala ou na cola? Aonde que ele bate? Na bola. Então, vocês vão ligar, ó, a letrinha A na palavra A, bola. Ligou na palavra bola? Liga na palavra bola. A bola é a primeira palavra, ó. A primeira é bola. Ligou? Frase B. Liguei. Eu liguei, tia. Combinado. Frase B. Zeca imita. Quem? Macaco. Sim, quem é que tá chamando a tia? Zeca imita o... É o gato? É o macaco? Ou é o pato? O macaco. É o macaco, tia. O macaco. Então, ó, não é a primeira, é a coluna do meio, porque é o macaco. Certinho? Então, agora, todo mundo pro segundo... Peraí, João Maurício perguntou. Certinho, turma? Agora vocês vão retornar. Vamos lá, eu quero interromper aqui e perguntar.
todo mundo vai retornar no mesmo link dessa mesma aula, combinado? Sim, Ana? Entendido? É nesse que você entrou agora, tá bom? Bola e maçã. Professora. Bola. Professora. Fala, Davi. Ó, meu joinha, quer ver?